Quarta é dia de peixe, ó. Saindo da loja, atrás dos pintados, iscas, tu vira, é, vamos levar, lambari. Vamos embora, vamos embora, ó. Quarta é dia de peixe. Vamos chegando aí, ó. A embarcação já tá pronta, as tuviras está aí. Tá ventando demais, viu, gente? Então a gente tem que ir cedo e aproveitar a parte da manhã para ver se a gente consegue capturar alguma coisa. Está aí, tá tudo em ordem. Vambora, valeu, galera. Quarta é dia de peixe. Já chegamos no ponto, né? Vamos ver se o peixe come, né? Aí, amanhecendo aí. Já amanheceu, né? Lógico, né? Se o vento deixar a gente pescar. Bem, posicionamos no mesmo local. Me oriento pelo sonar, 5,60 m, o mesmo lugar que eu parei na dica da segundona, né? 5,40. Eu tô próximo de onde que eu parei e vamos lá. Valeu, galera. Quarta é dia de peixe. Jurupsen. Esperando um pintado. Já saiu um Jurupsen. Tá atacando muito, senhor Jurupsen. Aguardando os seus pintados, os Jurupsen esperam em tuviras grandes. Olha aí. Maravilha, seu Jurupsen. Isso aí. Vem cedinho aí. Valeu, galera. Olha, um quintal de planura. Valeu, galera. Tá bom, tá tendo eles, tá bom, né? Tô atrás de pintado, mas tiver nossos amigos aqui nos divertindo, bom demais. Tiver nossos amigos aqui nos divertindo, bom demais. Tô junto pro 100. Vai pra água. O peixe bom é na água. Pô, mais um peixe aí. Vamos ver o que que é. Oh, que maravilha! É grandão, não, parece que é outro juru, viu? Bom, hein? Quintal de planura saindo um juru. Parece ser, pode ser um pintado também. Nossa, vamos ver. Vamos ver se vai brigar aqui perto. Ah, é seu pintado, cara. É seu pintado. Achei ele. Achei eles. Tava no meu ponto lá, ficou muita gente. Eu saí de lá. E eles aí. Que maravilha, cara. Maravilha. Ah, pia para. Deus sempre te abençoa. Olha ele aí. Mais um da temporada. Eu falei, eu cantei essa bola antes. É hora desses caras. Como eu falei, eu desci da pedra, vim pra areia. O peixe está em cima da areia. É isso aí, nós vamos ter que falar, né? Com esse sol bonito em mim aqui. O sol, né? Não aparece aí. A foto! A foto! Aí! Peixe, gente, é o seguinte, tem que procurar, tem que conhecer um pouco o rio, saber onde que tem areia, tem pedra. Tava no meu pontinho, chegou muita gente, resolvi sair, vim pra cima da areia. E olha aí, ó, já de cara eles já apareceram. Isso aí. Valeu, galera! Olha aí, que bonitão. Vai pra água, seu cara. Vai pra água. Que peixe bom.
Aí, ó. Isso aí, valeu, galera. Dá um zoom lá, Alex. Olha lá, o seu pintado também. Falando que ele tá dominando a área. Isso aí, valeu, galera. Peixe bom? Na água. Aí. Vamos ver quem é. Acredito que é ele aí, ó. Pequenininho, mas é ele. Cresceu. Bom. Água. Faz um girudinho, hein? Pegando um camarão. Entrou um pouquinho. Ó. E quem é? Senhores jurus, a todo momento. Isso aí, todo momento. Piscando, pisca camarão. Valeu, galera. Vamos pra água? Que peixe bom. Água. Agarrado com outro cara bom, esse é bom. Eu juro pra você, hein? Peixinho que dá muita alegria a gente que veio completar, né? Nossos peixes de cura aqui. Pegada violenta que ele tem. Não, hein? Ó. Neste programa a gente vai ver os seus jurupicens. Jurupicens de bom tamanho. Bem pertinho aqui no quintal de planura. Olha aí que maravilha. Ó, a soltura dele bem cedo. Peixe muito forte. Muito esportivo. Valeu, galera. Olha o seu pecém aí. Barrigudinho, é igual o piapara, ó, barrigudinho. Soltar. Peixe bom. É na água. Dá um zoom lá, Alex, ó, o guia Marcão aí, ó. Aí no quintal de casa com dois juru. Aí, que maravilha. Valeu, galera. É jurupicem pra mais de metro. Curiosidade. Não sei que bicho mordeu ele não. Bem, que grande curiosidade esse jurupicem que a gente vai mostrar aí, vai soltar, lógico, né? Ele tomou uma mordida, ó. Não sei que bicho que mordeu ele. Olha aí, ó. Bem claro a mordida dele. E aí, valeu, galera. Tentava dar um pega, não sei, rapaz. Você escapou de uma, vai escapar de outra agora. Valeu, galera.
pontinha da beiçolinha. Aí a mordida, hein? Que peixe bom é na água. Quarta é dia de peixe. Quarta é dia de peixe. Muito bacana hoje. A gente está indo buscar um novo integrante aqui da pesca em planura, cara. Nós estamos indo buscar aí nosso amigo Kiko. Vamos ver aí o Kiko vai chegar aí. A gente vai bater um papo aí nessa quarta é dia de peixe. Olha o Kiko chegando aí. Fique bem atento a esse nome, viu, gente? Bem atento a esse nome. Bom dia, Kiko, tá bom? Bora lá? Vambora. Vamos bater um papo ali agora. Olha o Kiko chegando aí, ó. Daí, vamos conversar um pouquinho aqui. Antes de entrar na água, a gente vai continuar a nossa quarta é dia de peixe com a presença do Kiko. E é muito importante eu falar isso que a gente vai conversar aqui. Vamos conversar ali no leito do rio, que sair aqui um pouco, sentir como é que tá o clima. Clima, gente, não tá nada legal, mas piloteiro, né? Isso aqui é prazer primeiro, né, Kiko, você tá aqui com a gente. Seu nome completo? Meu nome é Edson Rodrigues Alves. Edson. Então, o que a gente quer falar isso com essa introdução que a gente tá falando? A gente tá renovando, tentando renovar, né? Trazer gente nova para poder suprir a demanda de piloteiros, de guias de pesca em planura. O Kiko, né? Como a gente vai chamar ele aí, que é o nome dele, o apelido dele, que é legal e todo mundo vai, fica mais fácil de aprender. Possui essa embarcação aí, vai passar aí, ó. Essa embarcação aí é um motor 40. É um motor 40. O barco. 5,5 metros. Canoa de 5,5 metros, uma esquala, né? Uma esquala. Toda preparada para receber vocês com bancos, com tapete nos bancos, né? Tapetes, tudo, caixa térmica, tudo como deve ser o figurino. E essa capacitação desse profissional aí está sendo feita pelo Guia Zé Roberto, né? Ele é parente do Guia Zé Roberto, ele é genro do Guia Zé Roberto. Essa capacitação está sendo feita há meses, né? Pelo Zé Roberto e por mim. Inclusive, hoje a gente vai dar uma pescada junta, na quarta é dia de peixe. E a gente está tentando passar para o Kiko o que, que a gente quer dele, o que, que a gente quer de novos piloteiros, novos guias de pesca que vem aí. Kiko, o que, que a gente tem que ter? Tem que ter paciência, bom atendimento, né? Pescar é consequência do seu serviço que você vai fazer, cara. Você sendo um menino, um rapaz novo igual você é, né? Tendo paciência, tendo consciência do que fazer no rio, né? De como trabalhar na hora que vê uma situação de perigo, falar com o turista que está com você, ou a gente tem que sair dessa situação, né? Tudo isso é guia de pesca. Não é só chegar lá e pescar e pegar um monte de peixe. Guia de pesca é saber ter o tratamento, saber levar o cara nos lugares legal para ele passear, para ele se sentir bem, né? Ele tá pagando para isso, então você tem que exercer o seu serviço da melhor maneira, né? Ele sempre vai ter a razão, mas quem manda é você. Deixar bem claro isso, viu, gente? Quem manda? Quando o guia de pesca fala assim, a gente não pode ficar aqui, a gente tem que sair daqui, aqui tá uma situação perigosa, é o guia de pesca que vai falar. Quem tá pagando, né? Quem pode exigir algumas coisas, mas quem manda, quem sabe a situação do rio é o guia de pesca. Isso aí, eu tô aqui com ele, principalmente num dia ruim, que tá igual hoje, com vento, com tudo, para poder passar para ele, ó, até esse momento a gente pode ficar, desse momento a gente tem que sair, aqui não pode apoitar, vão apoitar no rio, vão entrar pro Rio Pardo que vai ser melhor. Isso tudo ele já tá aprendendo, né? Ele já tá tendo consciência disso. Kiko, ó, espero que você vira a embarcação do Kiko aí, né? Mais uma vez vai passar aí, ó, tá prontinho esperando para vocês. O telefone, a descrição aí, já tá trabalhando.
pode aí entrar em contato aí para esse mês de outubro, setembro que tá entrando, né? Pode já ligar pro Kiko, fazer a sua reserva, né? Ele vai te passar preço, é com ele. É o preço dos meninos mesmo, né? E então uma nova opção aí de pilotagem com um profissional que está sendo capacitado, já está capacitado a atender vocês. E vambora aqui? Bora lá. Isso aí. Que é muito importante que nós estamos fazendo aqui, é, mesmo o Kiko sabendo, eu estou dando mais uma capacitação para ele, para que na hora que ele chegue e esteja com você aí, que está nos assistindo, que vai contratar o serviço, ele vai fazer esse serviço todo para você. Ele que vai amarrar os anzóis, as chumbadas, né? Como deve, como é na nossa região, porque em cada região é diferente. Aí na chumbada a gente pode dar um nó cego mesmo, viu, Kiko? Sem muito mistério, né? Pode dar um nó cego aí. E aí ele vai. Eu vou estando aqui, já passei para ele. O que que a gente tem no nosso dia a dia? Ele tá aprendendo isso, né? O peixe tá comendo mais no alto, então tem que pescar tipo com anzol de curvina, né? Isso aí que a gente tá passando tudo para ele. E agora a gente vai piscar. Guardar também, né, aqui? É. Guardar, né? Pegar e vai pegando. Amarrado aí o chicote, ele que amarrou. Como ele vai amarrar para vocês. E ó, vamos escar a tuvira do jeito que eu tô escando, que tá dando muito resultado, viu, Kiko? Passou. Coloca ela na água aí pro pessoal ver como é que ela vai nadar aqui. Ó, como é que ela vai ficar? Levanta ela um pouquinho, cara. Olha aí. E agora vamos fazer o arremesso, né? Kiko vai fazer o arremesso aí. Isso. Isso aí. Vamos aguardar. Beleza? E aí, quem pegou aí? O Kiko, ó. Aí, Kiko. Juru? Olha aí. Primeiro peixe que ele pega aí. Aí, bonitinho. Mostra aí pro pessoal. Toda calma. Vamos soltar o peixinho? Nessa quarta é dia de peixe, nós vamos ver o Kiko, que já está começando seus trabalhos como piloteiro aqui em planura. E pescando e soltando o senhor Jurupsen. Pera aí, Kiko. Só um minutinho. Bem cedinho no YouTube. Vamos lá. Opa, peixe bom? Na água. Treita. Aí, peixe bom na água. Aí. Ó, o Kiko trabalhando mais um peixinho aí, ó. Vamos lá, Kiko. Bora. Será que é o juru? Pô, parece uma curvina, tá subindo. Ah, não, juru. Outro juru, isso aí, ó. Mostra pro pessoal aí. Pega no bico dele aqui, ó. Não pega na parte de baixo dele. Mostra pro pessoal aí. Nessa quarta nós vamos ter o Kiko, né? Começando seus trabalhos como piloteiro aqui em planura. E a captura de Jurupsens, bem pertinho aqui da ponte, olha. Isso aí, bem cedinho, vocês vão ver no YouTube. Valeu, galera! Vamos lá, Kiko? Ó, que começou bem, hein? Primeiro dia aí com a gente aí, já saindo uns peixinhos, isso daí. E vamos fazer a soltura, que peixe bom? Na água. E... ó, nosso amigo Kiko, mais um aí, hein? Que maravilha, ó.
Aí, Kikão. Tá perto, não tá? Aqui, ó. Parado, tá, tô nem correndo. Nem soltando a linha. Mais um. Bem no quintal de planura. Ó, bonito, hein, cara. Bonito. Vamos ver. Pega aqui que pega pra sacar ou não precisa? Opa! Mais fácil pra mexer. Só no bico. É aqui, que o corão tá feio, hein, senhor? O corão tá feio. É isso aí, nós viemos aqui pra você pegar mesmo. Mostrar pro pessoal o seu trabalho aí. Quem quiser contratar o Kiko. O telefone vai estar aí no YouTube bem cedinho aí. Valeu, galera! Vamos lá? Vamos soltar? Isso, desse jeito aí, só desse jeito. Peixe bom? Na água. Aí! Ah, impossível, hein? Impossível, hein, Kiko? Só no jurupa! Tem bastante, viu, gente? Bastante, pode vir. Traz vocês aí, ó, pra pescar, pra se divertir. Outra aí. Mostra pro pessoal. Mais um stories. Mostra pro pessoal aí. Diversão garantida, pescar com o Kiko aqui, ó. Mais um Jurupicém. É o rei do Jurupicém. Pode vir. Isso daí, bastante peixe aqui, bem pertinho da ponte. Valeu, galera. Vamos soltar? Que peixe bom! Pode. Aí! Isso! São atrevidos, hein? Ó! Oh. Juruzinho de aquário! Ah, não, Piapá! Valendo, é juru, ué! Vamos lá! Peixe bom! É da água!